Vamos lá, queridos. Bom dia para você que é leonino. Mais uma leitura na tua energia. Obrigada pela tua companhia. Deus abençoe sempre a tua vida. A leitura tá na energia geral de leão. E o elemento é fogo. Se teu signo é leão, ascendente, solar, lunar, eu tenho certeza que essa leitura pode sim te auxiliar, te ajudar de alguma maneira. Mas se isso não acontecer e você tiver interesse em uma leitura particular, na capa e na descrição do vídeo você encontra o meu contato, também daremos início assim a mensagem de leão a partir desse momento. Eu vou tirar em três acontecimentos importantes que vêm na tua energia dentro das próximas horas. Sobre a leitura particular, queridos, nesse número você fala diretamente com a minha filha, ela que é responsável por marcar as minhas leituras, ok? Vamos lá para a nossa mensagem. Aqui diz que há uma inocência, leão, da tua parte em falar alguma coisa para alguém no teu setor de trabalho. Você precisa abrir teus olhos. É como se essa pessoa não fosse digna da tua confiança. Fala também, leão, que vocês estarão essa semana. Eu acho que as mensagens estão interligadas. Você vai perder a confiança em alguém muito próximo. Sobre a família, vocês se sentirão traídos por alguém. Ok? Daremos início assim a nossa mensagem a partir desse momento para leão. Vocês estarão cortando gastos durante a semana e também dizendo não para algumas pessoas. Algumas pessoas próximas essa semana estará tentando agir de má fé aí com vocês. Vocês estarão cortando o mal pela raiz. Setor financeiro, vocês estarão finalizando ciclos importantes e recomeçando, iniciando uma nova caminhada a partir desse momento. Há altos e baixos, há turbulências que você vem enfrentando, mas Deus, ele vem te sustentando ao longo do tempo. Eu vejo equilíbrio e estabilidade no setor financeiro, aonde tu consegue alcançar aquilo que você almeja, aquilo que você deseja. Novas oportunidades serão dadas a você, porém, com essas novas oportunidades, setor de trabalho, vocês terão algumas dificuldades. Haverá aqui grandes desafios nessas novas oportunidades. Para quem já está empregado, vai surgir uma nova oportunidade no setor de trabalho. Eu vejo surgindo aqui para vocês uma nova oportunidade que vai trazer equilíbrio e segurança. Sobre a família, vocês estarão se sentindo traídos por alguém e ao se sentir traído, você vai evitar contato com essa pessoa a partir daí. É como se você não quisesse mais caminhar ao lado dessa pessoa. Uma nova aliança estará surgindo na tua vida. Eu vejo uma fase de equilíbrio e de estabilidade. Você também vai cortar contato com alguém. Setor financeiro, vocês estarão recuperando principalmente a força de vontade. Haverá grandes mudanças no teu financeiro. Tomar cuidado com as pessoas próximas. Aqui diz que grandes serão as vitórias na tua vida. Aqui diz também que você precisa ouvir o teu coração. Ouvir o que o teu coração tem a dizer. Setor amoroso, essa semana vai haver uma grande mudança, leão, onde alguém vai te pedir um compromisso sério. É como se alguém tivesse interessado em você e tivesse disposto a ter um relacionamento sério aqui com vocês. Setor de trabalho, eu vejo mudanças no teu ambiente de trabalho, onde você literalmente recomeça. Eu vejo o início de uma nova caminhada, o início de uma nova trajetória.
Alguém que você está se relacionando no sentido amoroso vai te pedir ajuda financeira. Tome muito cuidado. Aqui fala da tua inocência. Essa pessoa esconde algumas coisas. Ah, é como se essa pessoa não falasse a verdade em relação a alguma situação. Vocês estarão também tendo um pouco de dificuldade de ter fé e de ter confiança em Deus aí durante a semana em relação a uma situação. Você vai fazer uma viagem e nessa viagem, Áries, perdão, Leão, vai haver muitos aborrecimentos durante a semana. Tome muito cuidado com o documento que você vai assinar. Eu sinto que esse documento tem algum tipo de armadilha, ok, Leão? Fala também sobre uma boa notícia que você vai receber em relação ao financeiro. Setor de trabalho, eu vejo mudanças significativas na tua vida. Fala também sobre você conhecer pessoas novas. Sinto que haverá algum tipo de situação que alguém da tua família vai tentar interferir nas tuas amizades. Vocês terão um pouco de dificuldade de cortar gastos durante a semana. Setor financeiro vai surgir novas oportunidades e vocês estarão encarando novos desafios. Setor de trabalho, vocês estarão também com um pouco de dificuldade de conviver. Aqui mostra uma figura feminina, mostra uma mulher. Sobre a venda de uma casa, eu sinto que é como se tivesse alguém interessado, mas essa pessoa simplesmente vai desistir da compra dessa casa. Setor financeiro, vocês estarão em busca de estabilidade e de mudanças significativas na tua vida. No amoroso, vitórias virão na tua direção. Pode ter certeza disso, eu vejo uma fase de equilíbrio. Você vai perder a confiança em alguém muito próximo aí durante a semana. Sobre as amizades, possa ser que você faça uma confusão em achar que tem um sentimento por um amigo maior do que a amizade. É como se você ficasse ali com um amigo, mas eu sinto que vai bater uma vibe de arrependimento. Você fica ali com um amigo, mas você se arrepende de ter misturado ali as coisas uma com a outra. Uma nova aliança estará surgindo na tua vida. Vejo uma viagem também que você vai fazer durante a semana. Aqui diz que vocês estarão com motivos para comemorar nesse período. Alguém vai te pedir ajuda financeira e você vai haver uma grande mudança financeira na tua vida, Leão, dentro dos próximos dias. Amém? E eu vou ficando por aqui. Desejo a você, queridos, um excelente dia. Que Deus abençoe sempre a tua vida, a tua casa e a tua família também. Fiquem com Deus. Até a próxima.